Jamais pensei que o barulho das ondas pudesse ser abafado por tanta euforia. Mas ali estava eu, sentindo cada grave das caixas de som vibrar no meu peito como uma arritmia indesejada. O calor de Santos naquela noite de verão parecia colar a minha roupa preta na pele, um lembrete constante de que eu era uma mancha escura em um quadro pintado com cores vibrantes demais para os meus olhos cansados. Eu segurava meu copo de bebida como se fosse um escudo, observando aquela multidão de pessoas felizes e suadas, e me perguntando em que momento da vida eu havia perdido a capacidade de simplesmente me deixar levar pela música e sorrir sem motivo. Antes de eu te contar como aquela noite mudou a minha vida e me fez questionar 30 anos de solidão, eu quero te fazer um convite especial. Se você gosta de histórias de amor que desafiam o tempo e os preconceitos, inscreva-se aqui no canal Romances Proibidos e ative o sininho, pois a nossa meta é chegar a 2.000 inscritos com a sua ajuda. Meu nome é Silvia, e aos 45 anos, eu carrego a fama regional de ser a dama do rock, aquela cantora de voz rouca que preenche os bares escuros da cidade com lamentos sobre amores perdidos e rebeldia. Sempre me orgulhei da minha pele pálida, que foge do sol como um vampiro, e dos meus cabelos pretos cortados em camadas. Um visual que grita anos 90 e que eu mantenho como uma bandeira de resistência. Mas naquela festa na orla da praia, cercada por bronzeados perfeitos e roupas leves, eu não me sentia uma lenda local. Eu me sentia uma peça de museu colocada na prateleira errada. A maresia se misturava com o cheiro doce de perfumes caros e o aroma de cerveja, criando uma atmosfera que me deixava tonta e deslocada. Eu olhava para os lados procurando uma saída estratégica, uma brecha para fugir de volta para o silêncio do meu apartamento, onde a única música seria o zumbido da minha geladeira velha. A solidão da estrada, dos hotéis baratos e dos palcos improvisados tinha me transformado em alguém que apreciava o isolamento, e estar ali, no meio daquela celebração de vida, parecia uma afronta pessoal ao meu estilo de vida recluso. Observei um grupo de jovens dançando perto do quiosque, movendo-se com uma liberdade que eu talvez nunca tivesse possuído, nem mesmo na minha juventude. Eu sempre fui a garota séria, a que escrevia poesias tristes no fundo da sala de aula, a que preferia o peso de uma guitarra elétrica ao balanço de um pandeiro. E agora, 2 décadas e meia depois, parecia que o mundo tinha seguido em frente, girando numa rotação solar e quente, enquanto eu permanecia estática na minha órbita fria e solitária. Alguém esbarrou em mim, derramando um pouco de bebida no meu coturno, e pediu desculpas com um sorriso rápido antes de desaparecer na multidão. Suspirei fundo, passando a mão pelo meu rosto, sentindo a maquiagem pesada começar a ceder ao calor úmido da Baixada Santista. Eu me perguntei por que aceitei o convite daquele produtor insistente. Talvez fosse o medo de ser esquecida. Ou talvez, lá no fundo, uma parte de mim estivesse gritando por socorro, implorando por qualquer coisa que quebrasse a monotonia cinza dos meus dias. A música trocou, saindo de um pop genérico para um samba raiz, com uma percussão forte que parecia ditar o ritmo do coração de todos ali presentes, menos o meu. Eu me encostei numa pilastra de madeira, cruzando os braços, tentando me fazer o menor possível, invisível aos olhos de quem passava. Era irônico como eu passava a vida em cima de palcos, sendo o centro das atenções. Mas na vida real, despida da minha guitarra e do microfone, eu só queria desaparecer nas sombras e não ser notada por ninguém. Eu olhei para o relógio no meu pulso, calculando quanto tempo mais eu precisaria ficar ali para não parecer mal educada ou ingrata. Meia hora, decidi comigo mesma. Eu aguentaria mais 30 minutos daquela alegria alheia e depois voltaria para o meu mundo seguro e previsível. Eu não sabia naquele instante que o destino não trabalha com relógios e que ele estava prestes a me pregar uma peça, trazendo de volta um passado que eu julgava ter enterrado sob camadas de distorção e acordes pesados. O vento vindo do mar ficou mais forte, bagunçando meu cabelo curto e trazendo um pouco de alívio para o calor sufocante, mas também trazendo uma sensação estranha, um arrepio que não tinha nada a ver com a temperatura. Era como se o ar tivesse mudado, carregado de uma eletricidade estática que fazia os pelos do meu braço se eriçarem. Eu levantei o olhar, varrendo o horizonte da festa,
sem saber exatamente o que eu estava procurando, mas sentindo que algo fundamental estava para acontecer. Foi então que eu percebi uma mudança na dinâmica do ambiente, como se a gravidade da festa tivesse se deslocado para um ponto específico, atraindo os olhares e os sorrisos de quem estava por perto. Não era uma celebridade da televisão ou um político local. Era uma presença, uma força da natureza que parecia abrir caminho entre as pessoas, sem precisar pedir licença. A música parecia ficar mais alta, ou talvez fosse apenas o zumbido nos meus ouvidos, aumentando diante daquela visão que se formava. No centro daquela roda improvisada, uma mulher ria com a cabeça jogada para trás, e o som daquela risada parecia cortar o barulho da festa, como uma navalha afiada, chegando até mim com uma clareza assustadora. Ela não estava apenas ali. Ela reinava, emanando uma luz própria, uma vibração tão intensa que fazia as luzes artificiais do quiosque parecerem velas prestes a se apagar. Eu estreitei os olhos, tentando focar naquela figura que parecia ser a fonte de toda a energia daquele lugar, e senti meu estômago dar um nó apertado. Havia algo familiar naquela postura imponente, na forma como ela gesticulava e ocupava o espaço sem pedir desculpas por existir. Meu coração, que até então batia no ritmo lento e arrastado do meu tédio, disparou violentamente contra as minhas costelas, como se reconhecesse, antes mesmo do meu cérebro, que aquela mulher solar era o fantasma mais doce do meu passado. Eu precisei piscar algumas vezes para ter certeza de que o calor e o álcool não estavam me pregando uma peça, criando uma miragem no meio daquela multidão eufórica. Ela estava parada a alguns metros de distância, mas a sensação era de que ocupava todo o horizonte da Praia de Santos, eclipsando a lua e as luzes artificiais com uma facilidade irritante. O vestido que ela usava era uma mistura vibrante de branco e amarelo, cores que eu jamais ousaria vestir, mas que nela pareciam a única escolha lógica, como se ela fosse uma extensão do próprio sol que decidira visitar a terra durante a noite. O tecido leve abraçava um corpo imponente, desenhando curvas que não pediam licença para existir, mas que exigiam ser admiradas com reverência. Sua pele negra tinha um brilho natural, acentuado pelo suor fino da noite quente, refletindo as luzes coloridas do quiosque, como se fosse feita de ouro líquido e pedras preciosas. Eu me senti subitamente consciente da minha própria palidez, da minha magreza angulosa e das minhas roupas pretas que pareciam absorver a vida, em vez de refleti-la. Enquanto eu tentava me esconder nas sombras, ela parecia se alimentar da luz, crescendo a cada gesto expansivo, a cada vez que levantava os braços para cumprimentar alguém com aquele entusiasmo que eu havia desaprendido há décadas. Era uma visão que doía nos olhos de tão bela, uma beleza que não era apenas estética, mas física e visceral. O cabelo dela, liso e escuro, caía sobre os ombros nus com uma elegância que contrastava com a energia caótica da festa, emoldurando um rosto que eu jurava já ter visto em algum sonho distante. Os lábios carnudos se abriam em sorrisos generosos, distribuindo simpatia para estranhos e conhecidos, com uma facilidade que me causava uma inveja profunda e silenciosa. Eu observei como as pessoas ao redor orbitavam sua presença, atraídas por aquela gravidade solar, querendo apenas um pouco daquele calor que ela emanava sem fazer esforço algum. Ela era o samba em forma de gente, a encarnação da alegria que pulsa no asfalto e na areia, enquanto eu era apenas o acorde menor de uma balada triste. Havia uma autoridade natural na postura dela, o tipo de confiança que não se compra em lojas de grife e não se aprende em tutoriais de internet, mas que se conquista vivendo intensamente. Ela gesticulava enquanto falava, e suas mãos pareciam reger a música ambiente, comandando o ritmo da conversa e as risadas do grupo que a cercava. Eu me peguei prendendo a respiração, hipnotizada pelo movimento do pescoço dela quando jogava a cabeça para trás, revelando uma força e uma vulnerabilidade que pareciam coexistir em perfeita harmonia. Era impossível desviar o olhar, mesmo sabendo que encarar demais poderia ser perigoso para o meu coração blindado. A cada segundo que passava, a sensação de familiaridade crescia dentro de mim, arranhando as paredes da minha memória, tentando desenterrar algo que eu havia trancado a 7 chaves. Aquele jeito de mexer no cabelo, a maneira como ela colocava a mão na cintura quando ouvia algo engraçado, tudo aquilo acionava gatilhos de um tempo
onde a vida era mais simples e as promessas eram eternas. Eu tentei me convencer de que era apenas uma coincidência, que o mundo estava cheio de mulheres bonitas e imponentes. Mas o meu instinto gritava que aquela mulher não era uma estranha qualquer. Ela parecia flutuar acima da areia, movendo-se com uma graça que desafiava a física. E eu me senti pequena, uma nota de rodapé na biografia vibrante que ela escrevia a cada passo. A música ao vivo parecia ter se tornado apenas uma trilha sonora para ela, como se a banda estivesse tocando exclusivamente para exaltar a sua chegada. Eu apertei o copo na minha mão com força, sentindo o gelo derreter contra a minha palma, tentando usar aquela sensação fria para me ancorar na realidade e não me perder naquele devaneio perigoso. De repente, o grupo ao redor dela começou a se dispersar, abrindo uma clareira visual que me deixou exposta, sem a barreira humana que me protegia do impacto direto da sua presença. Ela ficou ali, parada, olhando para o mar por um breve instante, e eu pude ver o perfil do rosto dela iluminado por um poste de luz distante, revelando uma melancolia sutil que ficava escondida por trás do sorriso radiante. Foi naquele momento de silêncio visual que eu percebi que ela também carregava seus pesos, que aquela armadura de alegria talvez escondesse cicatrizes tão profundas quanto as minhas. A curiosidade venceu o meu medo, e eu dei um passo involuntário para a frente, saindo da sombra da pilastra, atraída como uma mariposa suicida em direção àquela chama ardente. Eu queria ver a cor dos olhos dela. Queria saber se a voz dela tinha o mesmo tom aveludado que eu imaginava. Queria entender como alguém podia ser tão magnificamente real num mundo de aparências plásticas. A minha garganta ficou seca, e o rock and roll que corria nas minhas veias pareceu silenciar diante da percussão avassaladora que a simples existência dela provocava no ambiente. Ela se virou devagar, como se sentisse o peso do meu olhar sobre a pele dela, e o movimento fez o vestido amarelo girar ao redor das pernas, criando uma imagem que ficaria gravada na minha retina para sempre. O tempo pareceu desacelerar, o som da festa ficou abafado, e o mundo se resumiu à distância que diminuía entre nós duas. Eu vi a expressão dela mudar, saindo da descontração para uma atenção focada, os olhos escuros varrendo o local, até encontrarem a figura pálida e vestida de preto que a observava. Foi como levar um choque de alta voltagem, uma descarga elétrica que percorreu minha espinha e fez meus joelhos tremerem sob o jeans rasgado. Não houve palavras, apenas uma conexão visual bruta e imediata, um reconhecimento que atravessou a barreira dos anos e das mudanças físicas. O sorriso dela vacilou por um segundo, transformando-se em uma expressão de surpresa genuína, e eu vi os lábios dela se moverem sem emitir som, desenhando uma palavra que eu conhecia muito bem. O meu coração parou e voltou a bater num ritmo frenético, bombeando adrenalina e pânico em doses iguais, enquanto eu tentava processar a realidade que se desenhava na minha frente. A mulher solar, a deusa do samba, a dona da festa, não era apenas uma desconhecida fascinante. Ela era a peça que faltava no meu quebra-cabeça. A certeza me atingiu com a força de uma onda gigante, e eu soube que não haveria como fugir daquela maré. Ela começou a caminhar na minha direção, abrindo um sorriso novo, diferente daquele que ela dava para a multidão. Um sorriso que carregava a história, cumplicidade e uma pergunta silenciosa. Eu fiquei paralisada, sentindo o peso dos 30 anos que nos separavam desabar sobre os meus ombros, enquanto a mulher que assombrava as minhas memórias de infância se materializava em carne, osso e uma beleza avassaladora bem diante dos meus olhos cansados. Ela parou a menos de 1 metro de mim, e o ar ao nosso redor pareceu ficar subitamente rarefeito, como se a presença dela consumisse todo o oxigênio disponível naquela orla santista. Eu senti o cheiro dela antes mesmo de ouvir sua voz, uma mistura inebriante de lavanda, mar e algo quente que me lembrava tardes de verão intermináveis. Minhas mãos suavam frio dentro dos bolsos da calça jeans, e eu lutei contra o impulso covarde de desviar o olhar, de fingir que eu era apenas uma estranha admirando a realeza passar. Mas os olhos dela, escuros e profundos como jabuticabas maduras, me prenderam com uma intensidade que não deixava margem para fugas ou negações. Sylvia. A voz dela saiu rouca e aveludada.
um som muito mais grave e poderoso do que a memória infantil que eu guardava, vibrando no meu peito como o baixo de uma música lenta. É você mesma? Ou eu bebi caipirinha demais e estou vendo fantasmas do passado no meio da festa? Eu tentei responder, mas a minha voz ficou presa na garganta, sufocada por um nó de emoções que eu nem sabia nomear, misturando nostalgia, vergonha e um encantamento absoluto. Apenas balancei a cabeça afirmativamente, sentindo-me ridícula e pequena diante daquela mulher que parecia ter o dobro do meu tamanho espiritual. O sorriso dela se alargou, transformando a dúvida em certeza, e ela deu o último passo que nos separava, invadindo o meu espaço pessoal com a naturalidade de quem volta para casa depois de uma longa viagem. "Meu Deus, olha para você!" ela exclamou, e antes que eu pudesse esboçar qualquer reação defensiva, fui envolvida por um abraço que parecia capaz de juntar todos os meus pedaços quebrados. Os braços dela eram firmes e quentes, e o corpo dela contra o meu foi um choque térmico, a pele ardendo em contraste com a minha frieza habitual. Eu fiquei rígida por um segundo, desacostumada com aquele tipo de afeto físico espontâneo, mas logo meus ombros cederam, rendidos àquela energia solar que me envolvia sem pedir permissão. Quando ela se afastou, mantendo as mãos nos meus ombros, eu pude ver de perto os detalhes que a distância escondia. As pequenas linhas de expressão ao redor dos olhos, que denotavam risos e preocupações de uma vida inteira. A menina magricela que corria comigo pelas ruas de terra batida havia desaparecido completamente, dando lugar a essa mulher monumental, uma professora de samba que carregava a própria história na postura ereta e orgulhosa. Era assustador e fascinante ver o trabalho que o tempo havia feito nela, esculpindo uma obra de arte onde antes havia apenas um esboço. Dandara. Eu consegui sussurrar finalmente, testando o nome na minha língua depois de tanto tempo, sentindo o peso e a doçura daquelas sílabas familiares. Você está incrível. Eu quase não te reconheci no meio de tanta gente. Você brilha demais. Ela soltou uma gargalhada alta, jogando a cabeça para trás novamente. E eu me senti aquecida por aquele som, como se estivesse tomando sol depois de um longo inverno. Ela apertou meus ombros com carinho, seus dedos quentes deixando marcas invisíveis na minha pele pálida, reivindicando uma intimidade que havia ficado suspensa por 3 décadas. A energia dela era palpável, uma vibração que fazia o ar tremer, e eu me senti como um satélite finalmente encontrando a órbita correta. Deixa de bobagem, menina. Eu só estou vestida para a festa, mas você continua a mesma. Ela disse, me analisando de cima a baixo com um olhar crítico e afetuoso. O mesmo preto, a mesma cara de quem está odiando o barulho, o mesmo mistério. Parece que o tempo congelou para você, Silvia, enquanto eu fui me espalhando por aí. A observação dela me atingiu em cheio, expondo a minha estagnação emocional diante da expansão vital dela, e eu sorri sem graça, baixando os olhos para os meus sapatos velhos. Era verdade. Eu tinha construído muros para me proteger, mantendo-me fiel a uma estética e a uma tristeza que eram minhas zonas de conforto, enquanto ela parecia ter abraçado o mundo com braços e pernas. A diferença entre nós não era apenas visual, era a diferença entre uma pedra imóvel e um rio caudaloso que arrasta tudo pela frente. Muita coisa mudou, Dandara. Você nem imagina, respondi, tentando recuperar um pouco da minha postura de roqueira durona, ajeitando a gola da minha blusa transparente. Mas é verdade que festas de verão nunca foram o meu forte. Eu me sinto um peixe fora d'água, ou melhor, um morcego fora da caverna. Ela riu novamente, e dessa vez pegou na minha mão, entrelaçando os dedos nos meus com uma facilidade que me deixou atordoada. A pele dela era macia e quente, contrastando violentamente com a minha mão fria e ossuda, criando uma conexão física que enviava sinais confusos para o meu cérebro. Eu olhei para as nossas mãos juntas, preto e branco, força e delicadeza, passado e presente, colidindo num toque simples. Então vem comigo, morceguinho, ela disse num tom brincalhão, usando o apelido que eu não ouvia desde a 8ª série, o que fez meu coração falhar uma batida. Vamos sair desse meio de confusão. A gente precisa beber alguma coisa, e eu preciso saber o que você fez nesses 30 anos além de fugir do sol.
Eu me deixei ser guiada por ela, atravessando a multidão que se abria para a passagem dela como um mar vermelho, sentindo-me protegida pela sombra da sua presença luminosa. As pessoas olhavam para nós, curiosas com aquele par improvável. A deusa do samba com seu vestido amarelo vibrante puxando a figura gótica e pálida pela mão. Pela primeira vez na noite, eu não me importei com os olhares. A única coisa que importava era o calor da mão dela na minha, e a promessa de resgatar uma história que eu julgava perdida. Chegamos a um canto mais afastado do quiosque, onde a música ainda era alta, mas permitia conversar, e ela soltou minha mão apenas para se apoiar no balcão de madeira. Ela se virou para mim, os olhos brilhando com uma curiosidade voraz, e eu soube que não haveria como me esconder atrás das minhas máscaras habituais. Ali, diante da Dandara, a Sílvia cantora de rock desaparecia, e restava apenas a menina que um dia teve o coração partido pela partida da melhor amiga. Pedimos nossas bebidas no balcão improvisado, e até nisso éramos opostas complementares, como duas faces de uma mesma moeda jogada para o alto pelo destino. Eu pedi um uísque duplo, sem gelo, o líquido âmbar descendo, queimando pela garganta como um lembrete de que eu ainda estava viva, enquanto ela escolheu uma caipirinha de frutas vermelhas, doce e colorida, que combinava perfeitamente com o sorriso que não saía do seu rosto. Quando brindamos, o som do vidro se chocando foi abafado pela música alta, mas para mim soou como um gongo anunciando o início de um round para o qual eu não tinha treinado. Bebemos em silêncio por um instante, deixando o álcool quebrar a primeira barreira de estranheza que insistia em se erguer entre nós depois de tantas décadas de afastamento. Então, a lenda do rock santista ainda vive de acordes tristes e noites em claro? Ela perguntou, girando o canudo no copo com uma delicadeza que contradizia a força das suas mãos. Havia uma provocação carinhosa na voz dela, mas também uma curiosidade genuína, como se ela estivesse tentando montar o quebra-cabeça da minha vida adulta, apenas me olhando nos olhos. Eu me senti exposta, como se ela pudesse ver através da minha jaqueta de couro e enxergar a menina assustada que ainda morava lá dentro. Lenda é uma palavra muito forte para alguém que toca em bares que cheiram a cigarro e cerveja choca, respondi, soltando uma risada seca e autodepreciativa, girando o meu copo sobre a madeira úmida do balcão. Minha vida é estrada, Dandara. Hotéis baratos, passagens de som intermináveis e a solidão de quem escolheu viver na contramão do mundo. Não tem nada de glamouroso. É só barulho para abafar o silêncio. Ela me olhou com uma intensidade que me fez perder o fôlego, como se estivesse pesando cada palavra minha, separando a verdade da minha pose defensiva. Eu sabia que ela via além do personagem que criei. Ela conhecia a origem da minha rebeldia, sabia que meu estilo não era apenas moda, mas uma armadura que construí tijolo por tijolo para me proteger de um mundo que nunca me entendeu. Enquanto eu falava da minha liberdade solitária, percebi o quanto ela parecia enraizada, sólida, parte de algo muito maior do que ela mesma. E você? Perguntei, devolvendo a bola para o campo dela, precisando desesperadamente desviar o foco da minha própria melancolia. Parece que o mundo do samba te abraçou com força. Você tem cara de quem é a rainha da bateria, a presidente da ala, a dona da avenida inteira. Dandara sorriu, mas dessa vez, o sorriso não chegou completamente aos olhos. E eu notei uma sombra passageira cruzar aquele rosto iluminado. Ela tomou um longo gole da sua bebida antes de responder, apoiando os cotovelos no balcão e invadindo um pouco mais o meu espaço vital com seu perfume de verão. A postura dela relaxou, perdendo um pouco daquela rigidez majestosa que ela exibia para a festa, revelando um cansaço sutil nos ombros. O samba é minha comunidade, Sílvia. É onde eu coloco os pés no chão e sinto que pertenço a algum lugar, ela disse com a voz mais baixa, quase confidencial, criando uma bolha de intimidade no meio do caos. Eu dou aulas, cuido das fantasias, organizo os desfiles. Minha vida é cercada de gente o tempo todo. É barulho, é família, é vizinho pedindo açúcar e aluno pedindo conselho. Não existe silêncio no meu mundo. O contraste entre as nossas realidades ficou suspenso no ar entre nós. O meu silêncio excessivo contra o barulho constante dela. A minha solidão escolhida contra a multidão que a cercava. Parecia que tínhamos seguido direções diametralmente opostas na bússola da vida,
buscando refúgios diferentes para as mesmas inseguranças da adolescência. Eu olhei para as mãos dela, fortes e expressivas, imaginando quantas pessoas ela já tinha amparado, quantas histórias ela carregava naquelas linhas da palma. A gente se afastou tanto, deixei escapar, a frase saindo da minha boca antes que eu pudesse censurá-la, carregada de um arrependimento que eu vinha guardando há 30 anos. Depois do colégio, parecia que a gente vivia em planetas diferentes, mesmo estando na mesma cidade. Eu sempre via seu nome nos jornais locais na época do carnaval e pensava em ligar, mas a coragem faltava, ou a vida atropelava. Ela completou a minha frase, me olhando com uma doçura que doeu mais do que qualquer acusação. Eu também via seus cartazes colados nos postes, Silvia. Às vezes eu parava na frente de um bar onde você ia tocar. Ficava ouvindo sua voz rouca vazar para a rua, mas nunca entrava. Acho que eu tinha medo de descobrir que a gente não tinha mais nada a ver. A confissão dela me pegou desprevenida, fazendo meu coração acelerar novamente. Saber que ela tinha estado tão perto, do lado de fora dos meus shows, ouvindo as minhas músicas que muitas vezes eram sobre sentimentos que eu não sabia resolver, me deu uma vertigem estranha. Nós éramos dois ímãs que haviam sido virados para os polos opostos, repelindo-se pela força das circunstâncias, mas mantendo a atração latente, vibrando sob a superfície. E agora? Perguntei, encarando o fundo do meu copo vazio, com medo da resposta, mas precisando saber. Você acha que a gente ainda tem alguma coisa a ver? Ou somos só duas estranhas com memórias compartilhadas? Ela não respondeu de imediato. Dandara esticou a mão e tocou no meu braço, seus dedos quentes roçando a pele fria do meu antebraço exposto, enviando uma corrente elétrica que subiu direto para a minha nuca. O toque era firme, possessivo, uma âncora me prendendo ali, naquele momento, impedindo que eu fugisse como sempre fiz. Eu levantei o rosto e encontrei o olhar dela fixo no meu, brilhando com uma emoção que transcendia a simples nostalgia. Eu acho que estranhas não sentem o coração disparar desse jeito só de se olharem, Silvia. Ela sussurrou. E a franqueza daquelas palavras me desarmou completamente, derrubando a última barreira que eu tentava manter de pé. O tempo passou. A gente mudou. Ganhou rugas e cicatrizes. Mas tem coisa que a raiz é funda demais para morrer com a seca. Ficamos ali, paradas no meio do turbilhão da festa, isoladas pela tensão que crescia a cada segundo de silêncio compartilhado. Eu podia sentir o peso de todas as palavras não ditas, de todos os abraços não dados, de todas as oportunidades perdidas ao longo das décadas. Mas, acima de tudo, eu sentia a promessa perigosa e doce de que talvez, apenas talvez, ainda houvesse tempo para reescrever o refrão da nossa história. Enquanto conversávamos, o mundo ao redor não dava trégua, insistindo em reivindicar a atenção dela a cada 2 minutos. Pessoas passavam e acenavam, gritavam o nome dela com adoração, e a cada interrupção eu via Dandara ligar o interruptor daquela energia solar, distribuindo beijos e acenos como uma monarca em desfile oficial. Mas, observando dali de perto, protegida pela barreira do nosso balcão, comecei a notar a fração de segundo em que o sorriso dela desmoronava logo depois que a pessoa virava as costas. Era um flash de exaustão, um suspiro contido que morria antes de sair dos lábios, revelando que manter aquela aura de felicidade constante cobrava um preço altíssimo que ninguém ali parecia disposto a pagar. Eu esperei um grupo de alunas afobadas se afastar para tocar no assunto que estava martelando na minha cabeça desde que vi ela sozinha na festa. A Dandara que eu conhecia das colunas sociais e das fofocas da cidade sempre foi pintada como a matriarca de uma família perfeita, casada com um homem importante do carnaval, vivendo um conto de fadas suburbano. Havia uma curiosidade mórbida da minha parte, misturada com uma pontada de ciúmes que eu me recusava a admitir, em saber onde estava o par dela naquela noite de celebração. E o rei da bateria? Perguntei, tentando manter o tom casual, girando o gelo derretido no meu copo vazio. Achei que você e o seu marido fossem inseparáveis, tipo goiabada e queijo, ou tamborim e reca. É estranho ver a rainha desprotegida no meio da plebe. A reação dela foi imediata e dolorosa de assistir,
como ver uma luz forte ser subitamente cortada por um blackout. Os ombros dela, que sustentavam aquela postura altiva, cederam alguns centímetros, e ela desviou o olhar para o mar escuro, fugindo da minha inspeção. A mão dela, que antes gesticulava com tanta vida, repousou pesada sobre a madeira do balcão, os dedos tamborilando um ritmo nervoso e sem compasso. O rei abdicou do trono. Silvia, ou melhor, foi expulso do reino por traição. Ela soltou a frase com uma amargura seca, sem olhar para mim, e eu senti o peso daquelas palavras cair sobre nós, como uma âncora de chumbo. Faz 3 meses que assinei o divórcio. Aparentemente, 20 anos de dedicação e parceria não foram suficientes para impedir que ele buscasse novidade numa passista com metade da minha idade. Eu fiquei muda, sentindo um misto de choque e uma indignação fervilhante subir pelo meu pescoço. A ideia de que alguém pudesse ter a audácia de trair uma mulher como Dandara, que parecia conter o universo inteiro dentro de si, era inconcebível para a minha lógica. Eu olhei para ela e, pela primeira vez na noite, não vi a professora de samba imponente. Vi uma mulher de 45 anos tentando juntar os cacos da própria autoestima enquanto o mundo exigia que ela continuasse sambando. O pior não é a traição, Silvia. É o silêncio que fica depois, ela confessou. A voz trêmula, baixando a guarda como eu nunca imaginei que faria. Eu passo o dia cercada de gente. Sou a mãe de todo mundo na quadra. Resolvo o problema de todo mundo. Sorrio para as fotos. Mas quando eu chego em casa e tranco a porta, o silêncio é ensurdecedor. Eu descobri que é possível se sentir sozinha mesmo no meio de uma multidão que grita o seu nome. Aquela frase ecoou dentro de mim, ressoando nas paredes da minha própria solidão, criando uma ponte de empatia instantânea entre as nossas dores. Nós éramos opostas na superfície. Ela a luz, eu a sombra. Ela o barulho, eu o silêncio. Mas no fundo, estávamos ambas lutando contra o mesmo monstro. A sensação de não pertencer, de ser apenas um papel que interpretamos para sobreviver. Eu, a roqueira rebelde e solitária. Ela, a sambista forte e inabalável. 2 farsas bem montadas para esconder 2 corações assustados. Eu entendo, disse. E pela primeira vez na noite, eu fui totalmente honesta, despindo a minha própria armadura. Eu vivo nesse silêncio há anos, Dandara. A gente acha que se acostuma, que a liberdade compensa a falta de calor, mas tem noites que a cama parece grande demais e o mundo parece frio demais. Você não está sozinha nessa sensação. Ela me olhou com uma surpresa genuína, como se não esperasse encontrar compreensão logo em mim, a amiga que sumiu, a garota estranha do rock. Um sorriso triste, mas verdadeiro, surgiu nos lábios dela, e ela esticou a mão para tocar meu rosto, um gesto de carinho que me fez prender a respiração. A ponta dos dedos dela traçou a linha do meu maxilar, e eu senti que aquele toque estava curando algo que eu nem sabia que estava ferido. Engraçado, né? Ela sussurrou, aproximando-se um pouco mais, invadindo meu espaço pessoal de uma forma que não me assustava, mas me atraía. A gente passou 30 anos longe, construiu vidas completamente diferentes, e no fim das contas, estamos as 2 aqui, paradas nessa festa barulhenta, nos sentindo sozinhas. Talvez o destino tenha um senso de humor meio cruel. A proximidade dela me deixava tonta. O cheiro de lavanda e mar invadindo meus sentidos, misturado agora com a melancolia que emanava dela. Eu queria abraçá-la. Queria dizer que ela era linda demais para chorar por um homem medíocre. Queria prometer que eu podia preencher aquele silêncio se ela me deixasse. Mas o barulho da festa ao nosso redor parecia aumentar. A música ficando mais frenética, as risadas mais altas, tornando-se uma barreira física para a intimidade que estava nascendo ali. Aquele ambiente festivo, que antes era apenas um incômodo, agora se tornava insuportável. Eu não queria dividir a dor dela com aquela multidão. Eu queria proteger aquele momento. Queria levar a tristeza dela para um lugar onde pudéssemos examiná-la com calma, longe dos holofotes e da obrigação de sorrir. Eu olhei para os lados, sentindo uma urgência súbita de fuga,
uma necessidade visceral de tirar nós duas dali. Está muito barulho aqui, eu disse, elevando um pouco a voz para ser ouvida sobre a percussão, mas mantendo o olhar fixo no dela. Eu não consigo te ouvir direito, e acho que você já cumpriu sua cota de sorrisos falsos por hoje. O que você acha da gente sair daqui? Dandara olhou ao redor, como se acordasse de um transe, enxergando a festa pela primeira vez como eu a via. Caótica, superficial e exaustiva. Ela voltou o olhar para mim, e eu vi uma faísca de gratidão e cumplicidade acender naqueles olhos escuros. Ela não precisou falar. Apenas assentiu com a cabeça, pegou sua bolsa e segurou minha mão com firmeza, aceitando o meu convite para abandonar o palco e entrar nos bastidores da vida real. Nós descemos os 2 degraus de madeira do quiosque, como se estivéssemos abandonando um navio prestes a afundar, deixando para trás o caos de risadas e percussão. A minha mão ainda segurava a dela, e eu senti um aperto recíproco, uma confirmação silenciosa de que ela precisava daquela fuga tanto quanto eu. À medida que nos afastávamos do centro da festa, a música alta começou a perder a sua nitidez, transformando-se num zumbido distante e abafado, engolido pela imensidão sonora do Oceano Atlântico que rugia à nossa frente. Era como tirar os fones de ouvido depois de horas ouvindo metal pesado no volume máximo. O mundo de repente parecia respirar de novo, e o silêncio entre nós se tornou um espaço confortável, não mais um vazio constrangedor. Caminhamos em direção à faixa de areia mais escura, onde a iluminação pública da Orla de Santos não alcançava com tanta força. Eu observei Dandara parar por um momento, equilibrando-se numa perna só para tirar as sandálias de salto alto que usava. Havia uma graça natural naquele gesto simples, uma libertação que eu invejei. Ela segurou os sapatos em uma mão e afundou os pés descalços na areia fria, soltando um suspiro longo que parecia vir do fundo da alma, como se o contato com a terra descarregasse toda a eletricidade estática acumulada naquela postura de rainha inabalável. Eu continuei com meus coturnos pesados, amarrados até o tornozelo, me sentindo uma intrusa naquele território natural. Minhas botas afundavam na areia fofa, tornando meu caminhar desajeitado e lento, um contraste gritante com a leveza dela, que parecia flutuar sobre o terreno irregular. Aquilo resumia bem quem nós éramos. Ela, conectada, enraizada, parte da natureza. Eu, protegida, isolada, tentando caminhar sobre o mundo sem realmente tocá-lo. Mas, mesmo com essa diferença, continuamos lado a lado, ombro a ombro, criando nossa própria trilha longe dos olhares curiosos. O vento vindo do mar batia nos nossos rostos com força, trazendo maresia e umidade, bagunçando o cabelo impecável dela e transformando meu corte repicado num emaranhado caótico. Pela primeira vez na noite, Dandara não tentou arrumar os fios ou manter a compostura. Ela simplesmente fechou os olhos e deixou a brisa bater, como se estivesse lavando o rosto de todas as máscaras sociais que foi obrigada a usar. Ver aquela mulher poderosa se permitir ser desarrumada pelo vento foi para mim uma visão muito mais bonita do que a imagem perfeita que ela exibia sob os holofotes. Nós nos afastamos o suficiente para que as luzes do quiosque fossem apenas borrões coloridos no horizonte, pequenos pontos de néon que não nos atingiam mais. A escuridão ali era acolhedora, um manto de veludo que nos escondia e nos permitia ser apenas 2 mulheres caminhando na praia, sem títulos, sem cargos, sem expectativas. Eu me senti mais corajosa no escuro, meu habitat natural, onde a minha palidez não gritava, e onde eu podia observar os contornos dela sem medo de ser flagrada. Você não tem ideia de como eu precisava disso, ela disse de repente, a voz competindo com o barulho das ondas que quebravam perto de nós. Sair do salto, sair do personagem, sair da luz. Obrigada por me sequestrar, Silvia. Eu acho que se eu tivesse que sorrir para mais uma selfie, eu ia começar a gritar. Eu ri baixo, chutando um montinho de areia com a ponta da bota. A sinceridade dela me dava uma sensação de poder. Não um poder de dominação, mas o poder de ser o refúgio de alguém. Era estranho pensar que eu, a ovelha negra, a solitária convicta,
Estava servindo de porto seguro para a mulher que parecia ter o mundo aos seus pés. O escuro é subestimado, Dandara, respondi, olhando para o perfil dela recortado contra o céu noturno. As pessoas têm medo da sombra. Acham que é lugar de tristeza. Mas às vezes, é o único lugar onde a gente consegue descansar os olhos e a alma. No meu mundo, a noite é amiga. Ela virou o rosto para mim, e mesmo na penumbra, eu pude ver o brilho dos dentes brancos num sorriso suave, desprovido daquela euforia forçada de antes. Era um sorriso íntimo, só para mim. Você sempre foi assim, né? Ela comentou, diminuindo o passo. Meio vampira, meio poeta. Na escola, enquanto todo mundo queria ser Paquita ou modelo, você queria ser o quê? Uma sombra? Uma nota musical? Eu queria ser invisível, confessei, a verdade saindo fácil naquela atmosfera de confessionário a céu aberto. Eu achava que se ninguém me visse, ninguém poderia me machucar. Mas o rock me ensinou a fazer barulho, então acabei virando uma contradição ambulante. A invisível que grita no microfone. Dandara parou de andar e se virou completamente para mim, fazendo com que eu parasse também. Estávamos agora de frente para o mar, com a água escura espumando a poucos metros dos nossos pés. A imensidão do oceano à nossa frente fazia nossos problemas parecerem minúsculos, grãos de areia num deserto infinito. Pois eu sempre te vi, Silvia. Ela disse com uma firmeza que me desestabilizou. Mesmo quando você tentava se esconder no fundo da sala ou atrás daquela franja enorme que você usava. Você nunca foi invisível para mim. Talvez intocável, mas nunca invisível. A frase ficou suspensa no ar salgado, carregada de significados que o meu coração adolescente teria matado para ouvir e que o meu coração adulto não sabia como processar. Ela deu um passo na minha direção, invadindo a zona de segurança que eu mantinha e a energia que emanava dela, mesmo ali no escuro e no frio da praia, era quente como uma fogueira. Eu senti uma vertigem, não de medo, mas de antecipação, como se estivéssemos à beira de um precipício e a queda fosse a única opção lógica. Voltamos a caminhar, mas agora o ritmo era outro, ditado não pela pressa de fugir, mas pela gravidade que nos mantinha próximas. Eu olhava para baixo enquanto andávamos, hipnotizada pelo contraste visual que os nossos passos criavam na areia úmida e compacta da beira-mar. Os meus coturnos pretos e pesados deixavam marcas profundas e agressivas, pegadas de quem pisa com força para não ser derrubada, enquanto os pés descalços de Dandara tocavam o chão com uma delicadeza ancestral. A pele negra dela parecia absorver a pouca luz das estrelas e dos navios distantes no horizonte, enquanto a minha palidez refletia o luar de uma forma fantasmagórica e fria. Éramos o dia e a noite, caminhando lado a lado. Duas forças da natureza que, pela lógica, não deveriam coexistir no mesmo espaço e tempo. O vento litorâneo soprava com mais intensidade ali na beirada da água, fazendo o vestido dela dançar ao redor das pernas, o tecido amarelo e branco chicoteando suavemente contra a minha calça jeans. A cada rajada de brisa, o cheiro dela me atingia em ondas, uma mistura complexa de sal marinho, o perfume floral que ela usava e aquele aroma natural de pele quente que me deixava embriagada. Eu tentei manter uma distância segura, aquele espaço vital que preservamos para não invadir a bolha do outro, mas parecia que o universo conspirava para nos empurrar uma contra a outra. O meu ombro roçou no dela uma vez, um toque acidental e breve, mas que mandou um aviso urgente para todo o meu sistema nervoso. Eu me sentia pequena ao lado dela, e não era apenas uma questão de altura ou porte físico, mas de presença espiritual. Dandara ocupava o espaço com uma magnitude que me fazia sentir como uma linha reta e fina ao lado de uma esfera perfeita. O meu corpo, moldado por anos de dietas ruins de estrada e cigarros nos bastidores, era cheio de ângulos agudos, ossos aparentes e rigidez. O dela era sinuoso, fluido, uma geografia de curvas e maciez que parecia convidar ao toque. Eu me peguei imaginando como seria a sensação da minha mão fria e ossuda repousando sobre aquele ombro quente e sólido. Um pensamento que fez minha boca secar instantaneamente. O silêncio entre nós não era vazio. Era preenchido pelo som rítmico das ondas quebrando e recuando,
uma respiração oceânica que parecia sincronizar os nossos batimentos cardíacos. Eu podia ouvir a respiração dela ao meu lado, um pouco mais profunda do que o normal, indicando que aquela caminhada não era tão despretensiosa quanto tentávamos aparentar. Havia uma tensão elétrica no ar, algo que vibrava na frequência baixa do desejo represado, transformando cada passo numa negociação silenciosa entre o passado que fomos e o presente que poderíamos ser. Ela parou de repente perto de uma poça de maré, olhando para o reflexo distorcido da lua na água parada, e a imagem dela parada ali, recortada contra o infinito escuro do mar, foi de uma beleza dolorosa. A postura dela, mesmo relaxada, tinha uma nobreza que me intimidava, uma força vital que parecia transbordar pelos poros. Eu fiquei um passo atrás, observando a linha do pescoço dela, a forma como o cabelo escuro caía sobre as costas nuas, sentindo uma urgência quase insuportável de romper a distância. Eu, que sempre cantei sobre amores trágicos e distantes, estava paralisada diante da possibilidade de um amor real e palpável. "Você sente isso?" Ela perguntou sem se virar, a voz quase sumindo no barulho do mar. "Parece que o ar fica mais pesado quando a gente para de falar." "É a pressão atmosférica antes da tempestade", respondi, usando uma metáfora climática para mascarar o turbilhão emocional que eu estava vivendo. Ou talvez seja só o peso de 30 anos tentando caber num único momento. Ela se virou devagar, e o movimento fez com que a luz distante de um navio iluminasse o rosto dela de perfil, destacando os lábios carnudos e o brilho úmido nos olhos. Dandara não parecia ter medo daquela tensão. Pelo contrário, ela parecia acolhê-la, respirando fundo como se o ar carregado fosse o oxigênio que ela precisava. Ela deu um passo na minha direção, diminuindo o espaço sagrado que eu tentava manter, e eu senti o calor do corpo dela irradiar como uma fogueira numa noite de inverno. O contraste térmico era tão intenso que eu quase podia sentir minha pele formigar onde a aura dela tocava a minha. "Eu sempre achei que você fosse feita de gelo, Sylvia", ela sussurrou, e havia um tom de descoberta na voz dela, não de crítica. "Sempre tão pálida, tão distante, tão controlada. Mas agora, aqui perto, eu sinto que você está queimando por dentro." Aquelas palavras me despiram mais rápido do que qualquer toque físico poderia fazer. Ela tinha enxergado através da minha fachada de roqueira intocável, tinha percebido o vulcão adormecido que eu carregava no peito. Eu queria negar. Queria fazer uma piada cínica e me afastar. Mas o magnetismo dela me mantinha presa no lugar, os pés de chumbo afundados na areia. Eu levantei o olhar para encarar aqueles olhos escuros, e vi neles não apenas curiosidade, mas um convite, uma permissão para deixar o gelo derreter. O vento soprou mais forte, jogando uma mecha do meu cabelo no rosto, e antes que eu pudesse levantar a mão para tirá-la, Dandara foi mais rápida. Os dedos dela tocaram a minha têmpora, afastando o cabelo com uma delicadeza que fez meus joelhos fraquejarem. A pele dos dedos dela era áspera e macia ao mesmo tempo, uma textura real e humana que contrastava com a suavidade fria do meu rosto. Aquele toque simples foi o estopim, a faísca que faltava para incendiar a palha seca da minha resistência. Nós ficamos ali, congeladas no tempo, com a mão dela ainda repousando no meu rosto, o polegar acariciando a minha bochecha num ritmo lento e hipnótico. Eu fechei os olhos por um instante, me permitindo sentir aquela conexão, absorvendo o calor, a textura, a energia vibrante que fluía dela para mim. Era como se pela primeira vez em décadas eu estivesse sendo vista não como a cantora no palco ou a estranha na festa, mas como uma mulher que precisava desesperadamente ser tocada. Abri os olhos e encontrei o rosto dela muito mais perto do que antes. Podia ver os detalhes dourados na íris castanha dela. Podia sentir a respiração quente batendo contra os meus lábios. O barulho do mar parecia ter sumido, substituído pelo som ensurdecedor do meu próprio sangue pulsando nos ouvidos. Não havia mais para onde fugir. E a verdade é que, naquele momento, fugir era a última coisa que eu queria fazer. A areia sob os nossos pés parecia ter se transformado em areia movediça, nos puxando inexoravelmente para o centro daquele desejo antigo.
O toque da mão dela no meu rosto não foi apenas um contato físico, foi um decreto de rendição. Um sinal de que as fronteiras que eu passei a vida defendendo tinham acabado de ser derrubadas sem disparar um único alarme. Eu fiquei estática, com medo de que qualquer movimento brusco quebrasse aquele feitiço frágil, sentindo a temperatura do corpo dela se transferir para o meu, como se ela estivesse me doando a própria vida. O polegar de Dandara desenhava círculos lentos na minha pele pálida, uma carícia que parecia apagar anos de solidão e de toques impessoais em camarins escuros. Eu olhei para ela e vi que o sorriso de palco havia desaparecido completamente, dando lugar a uma expressão de seriedade intensa, de uma mulher que sabe exatamente o que quer e que está prestes a tomar para si. Por que a gente demorou tanto, Sylvia? A pergunta dela saiu num sussurro rouco, quase abafado pelo som das ondas que batiam com força na areia logo atrás de nós. Por que a gente deixou 30 anos passarem sem nunca ter tido a coragem de ficar assim, de frente uma para a outra, sem medo? A pergunta dela ecoou no vazio do meu estômago, desenterrando arrependimentos que eu guardava em caixas empoeiradas no fundo da minha memória. Eu tentei formular uma resposta lógica, falar sobre caminhos diferentes, sobre o rock e o samba, sobre a vida que nos levou para lados opostos da cidade. Mas nada disso parecia verdadeiro o suficiente naquele momento. A verdade era muito mais simples e aterrorizante. Eu tive medo. Medo de que a minha escuridão não fosse compatível com a luz dela. Medo de que o meu mundo silencioso fosse engolido pelo barulho vibrante que ela carregava. Eu acho que eu não estava pronta para você, Dandara, confessei, minha voz falhando, expondo a fragilidade que eu escondia atrás das minhas roupas pretas e da minha maquiagem pesada. Você sempre foi grande demais, intensa demais. Eu era só uma garota tentando me esconder do mundo, e você era o próprio mundo acontecendo. Eu tinha medo de me queimar. Ela deu um passo à frente, eliminando o último centímetro de distância segura que ainda existia entre os nossos corpos. E eu senti o calor dela irradiar contra o meu peito. Uma fornalha humana que me aquecia e me assustava na mesma medida. A respiração dela, quente e com cheiro de menta e álcool, bateu no meu rosto, misturando-se com a minha num ritmo descompassado. O vento do mar soprava ao nosso redor, criando uma parede de som que nos isolava do resto da humanidade, transformando aquele pedaço de praia no único lugar habitável da terra. E agora? Ela insistiu, os olhos fixos nos meus, procurando qualquer sinal de recuo, qualquer vestígio daquela covardia adolescente. Você ainda tem medo de se queimar? Ou já aprendeu que o fogo também serve para aquecer quem vive no frio? Eu engoli em seco, sentindo a garganta fechar diante da provocação direta e inebriante. A presença dela era avassaladora. O corpo escultural e macio estava tão perto que eu podia sentir a eletricidade estática dos nossos tecidos se encontrando. A minha mente racional gritava para eu recuar, para lembrar que éramos duas mulheres de 45 anos, com vidas complicadas e bagagens pesadas, mas o meu corpo traidor só queria se inclinar para a frente e mergulhar naquele abismo. Eu estou cansada de sentir frio, Dandara, respondi, e a frase soou como uma confissão de amor, um pedido de socorro e uma oferta de paz, tudo ao mesmo tempo. Eu passei a vida inteira me orgulhando da minha independência, da minha solidão, mas a verdade é que eu estou congelando por dentro há muito tempo. Os olhos dela brilharam com uma mistura de compaixão e desejo, e ela deslizou a mão do meu rosto para a minha nuca, os dedos fortes se embrenhando nos meus cabelos curtos e negros. Aquele gesto possessivo me fez arfar, uma reação involuntária que denunciou o quanto eu estava afetada pela proximidade dela. Ela puxou levemente, inclinando minha cabeça para trás, expondo meu pescoço pálido ao luar e ao olhar faminto dela. Então deixa eu te aquecer, ela murmurou, a voz descendo uma oitava, vibrando com uma promessa que fez minhas pernas tremerem. Deixa eu te mostrar que o contraste não afasta, Sylvia, ele completa. O samba precisa da pausa e o rock precisa do balanço. A gente não precisa ser igual para ser uma da outra. A tensão entre nós era tão espessa que parecia um objeto sólido,
algo que poderia ser cortado com uma faca. Eu olhei para a boca dela, para aqueles lábios carnudos e desenhados que pareciam feitos para ditar ordens e distribuir beijos, e senti uma atração magnética puxando o meu rosto em direção ao dela. Não era apenas desejo físico, era uma fome de alma, uma necessidade urgente de provar o gosto da vida que eu tinha negado a mim mesma por tanto tempo. Nós ficamos ali, suspensas naquele segundo eterno que antecede o beijo, respirando o mesmo ar, compartilhando o mesmo espaço minúsculo. Eu podia ver cada detalhe da pele dela, os poros, a textura suave, o brilho do suor no colo, e tudo aquilo me parecia a coisa mais bonita que eu já tinha visto. A minha vida de palcos escuros, de plateias anônimas e de amores passageiros parecia insignificante diante da realidade palpável daquela mulher parada na minha frente. Dandara inclinou o rosto levemente, os cílios longos roçando a minha bochecha. Uma provocação sutil que me fez fechar os olhos e me entregar à sensação. O cheiro dela invadiu todos os meus sentidos, anulando o cheiro do mar, o cheiro da cidade, o cheiro do meu próprio passado. Ali, naquela escuridão da praia, só existia ela, uma âncora quente e sólida num mundo que sempre foi líquido e instável para mim. O meu coração batia tão forte que eu tinha certeza de que ela podia senti-lo contra o peito dela, um tambor desritimado tentando acompanhar a percussão perfeita do coração dela. A minha mão, que até então estava inerte ao lado do corpo, ganhou vida própria e subiu trêmula até a cintura dela, sentindo a curva firme do quadril sob o tecido leve do vestido. O contato foi elétrico, confirmando que a química entre nós não era coisa da minha cabeça, mas uma lei da física que tínhamos ignorado por tempo demais. Eu abri os olhos novamente, precisando ver o rosto dela uma última vez antes de me perder. E encontrei Dandara me olhando com uma intensidade que me despiu de qualquer defesa restante. Não havia mais dúvidas. Não havia mais medo. Não havia mais passado. Havia apenas a urgência do agora, a necessidade vital de colidir o meu mundo frio com o universo solar dela e ver o que sobraria depois da explosão. Me beija, eu pedi, ou talvez tenha ordenado, a voz saindo como um suspiro quebrado. Antes que eu acorde e descubra que isso é só mais uma música triste que eu estou compondo na minha cabeça. Ela não precisou ouvir 2 vezes. O sorriso que surgiu nos lábios dela foi o prelúdio do fim da minha resistência. E quando ela se moveu para fechar a distância final, eu soube que aquela noite não terminaria na praia, mas que ela ficaria gravada na minha história como o momento em que a melodia finalmente encontrou a sua letra. Não houve delicadeza inicial, nem aquele tatear tímido de 2 adolescentes descobrindo o amor. O beijo de Dandara veio como uma onda de ressaca, forte, avassaladora e capaz de me derrubar se ela não estivesse me segurando com tanta firmeza. Quando a boca dela colidiu com a minha, eu senti o impacto reverberar em cada osso do meu corpo. Uma colisão de mundos que fez o chão de areia sumir debaixo das minhas botas. Os lábios dela eram macios, quentes e incrivelmente vivos, moldando-se aos meus com uma possessividade que me roubou o fôlego e a razão no mesmo instante. Eu fechei os olhos com força, entregando-me àquela invasão sensorial, permitindo que o gosto doce da bebida de frutas vermelhas dela se misturasse com o amargo do meu uísque, criando um sabor novo que eu queria beber para sempre. As mãos dela, que antes acariciavam meu pescoço, agora se embrenhavam no meu cabelo com urgência, puxando-me para mais perto, eliminando qualquer espaço que o ar da noite pudesse tentar ocupar entre nós. Eu senti o corpo dela, sólido e cheio de curvas, pressionar-se contra a minha magreza angular, e o contraste foi chocante. A maciez dela acolhendo as minhas arestas, o calor dela derretendo o meu frio perpétuo. Era como se eu fosse um quebra-cabeça incompleto que finalmente havia encontrado a peça central, aquela que dava sentido a toda a imagem borrada da minha vida. Eu gemi contra a boca dela, um som baixo e gutural que nunca tinha saído da minha garganta antes, uma confissão de necessidade que eu não conseguia mais conter. Minhas mãos, tremendo de adrenalina e desejo, subiram pelas costas dela, tateando o tecido do vestido, até encontrar a pele nua e quente dos ombros.
O toque da minha pele fria na pele ardente dela provocou um arrepio que eu senti percorrer o corpo dela, uma resposta física que me deu uma sensação inebriante de poder. Eu, a mulher pálida e invisível, estava causando aquele tremor na rainha do samba. Estava desestabilizando a estrutura da mulher mais imponente que eu conhecia. Abracei-a com força, cravando os dedos na pele dela, tentando me fundir aquela fonte de calor, desesperada para nunca mais sentir o frio da solidão novamente. O beijo se aprofundou, a língua dela invadindo a minha boca com uma fome que espelhava a minha. Uma dança ritmada e intensa que não tinha nada a ver com música, mas tudo a ver com sobrevivência. Havia 30 anos de palavras não ditas naquele beijo, 30 anos de olhares desviados, de oportunidades perdidas e de vidas vividas pela metade. Nós estávamos tentando recuperar o tempo perdido em segundos, devorando a essência uma da outra, como se o mundo fosse acabar na manhã seguinte. A sensação era de afogamento, mas um afogamento doce, onde eu não queria ser salva, apenas queria afundar mais e mais naquela profundeza escura e quente. A brisa do mar chicoteava nossos cabelos, e o som das ondas quebrando parecia aplaudir o nosso encontro, mas eu mal conseguia registrar o ambiente externo. O meu universo tinha se reduzido ao cheiro dela, ao gosto dela, à pressão dos seios dela contra o meu peito, esmagando qualquer barreira que eu ainda tentasse manter. A minha mente analítica, que sempre questionava tudo, tinha se desligado completamente, rendida à sabedoria instintiva do corpo que sabia exatamente o que fazer. Eu inclinei a cabeça para o lado, buscando mais contato, mais atrito, querendo sentir a textura dos lábios dela em cada milímetro da minha pele. Dandara soltou uma das mãos do meu cabelo e desceu pelo meu braço até segurar a minha cintura, com uma força que quase machucava, mas que eu recebia como um carinho bruto e necessário. Ela me ancorava na areia, impedindo que eu flutuasse para longe, me reivindicando para o presente com uma autoridade que me deixava tonta. Eu sentia a respiração dela ficar irregular, ofegante, batendo contra o meu rosto a cada pausa minúscula que fazíamos para buscar ar, apenas para voltarmos a nos colar segundos depois com ainda mais voracidade. Não era apenas desejo sexual, era uma fome de alma, uma necessidade de preencher os vazios que a vida adulta tinha cavado em nós duas. Abri os olhos por um breve momento, precisando confirmar que aquilo era real, e vi o rosto dela tão próximo que perdia o foco, os olhos fechados com força, as sobrancelhas franzidas numa expressão de concentração intensa e prazer. A luz da lua iluminava a pele negra dela, criando reflexos prateados que contrastavam com a escuridão da noite, transformando-a numa divindade pagã que eu estava disposta a adorar pelo resto dos meus dias. A beleza dela, vista daquela distância íntima, era avassaladora, cheia de imperfeições humanas que a tornavam ainda mais perfeita aos meus olhos cansados de plástico e mentira. Ela mordeu o meu lábio inferior, um puxão leve e provocante que enviou uma descarga elétrica direto para o meu ventre, fazendo minhas pernas cederem momentaneamente. Eu me agarrei aos ombros dela para não cair, e ela aproveitou o movimento para me puxar ainda mais contra si, encaixando o quadril dela no meu numa fricção lenta, que me fez perder o resto de sanidade que eu tinha. O pudor tinha ficado lá no quiosque, junto com as bebidas intocadas e as convenções sociais. Ali na areia escura, éramos apenas dois animais guiados pelo instinto e pela saudade. O barulho da festa parecia pertencer a outra dimensão. Um eco distante e irrelevante que não tinha permissão para entrar na nossa bolha de intimidade. Ali, sob o céu estrelado de Santos, o rock e o samba tinham finalmente encontrado uma harmonia improvável, criando uma melodia silenciosa feita de suspiros, toques e batimentos cardíacos acelerados. Eu percebi, com uma clareza assustadora, que nunca tinha beijado ninguém daquela maneira, com aquela entrega total, sem nenhuma parte de mim querendo fugir ou se esconder. Quando finalmente nos separamos, foi por pura necessidade fisiológica de oxigênio, mas mantivemos as testas coladas, respirando o mesmo ar viciado, recusando-nos a quebrar o contato físico. O peito dela subia e descia rapidamente contra o meu,
e eu podia sentir o coração dela batendo num ritmo frenético que combinava com o meu. Ela abriu os olhos devagar, e o brilho intenso que eu vi neles me disse que ela estava tão afetada quanto eu, que aquele beijo tinha abalado as estruturas dela da mesma forma que tinha demolido as minhas. Você tem gosto de perigo, Sylvia, ela sussurrou, a voz falhando, os lábios inchados e úmidos roçando nos meus enquanto ela falava. E eu acho que eu nunca estive tão disposta a correr risco na minha vida. Eu passei a mão pelo rosto dela, traçando o contorno da mandíbula, sentindo a pele suada e quente sob meus dedos frios. A constatação de que aquele momento na praia não seria suficiente me atingiu com força. Eu precisava de mais. Eu precisava ver o corpo dela sem aquele vestido. Precisava sentir a pele dela sem barreiras. Precisava explorar cada curva e cada cicatriz daquela mulher que tinha voltado para me assombrar e me salvar. A areia era testemunha, mas eu queria paredes, queria lençóis, queria um santuário onde pudéssemos consumir aquele incêndio até o fim. A praia é pequena demais para o que eu quero fazer com você, Dandara. Respondi, minha voz saindo rouca, carregada de uma intenção que não deixava margem para dúvidas. E eu não quero dividir você com a lua, nem com o mar, nem com ninguém. Eu quero você inteira, só para mim, agora. A resposta de Dandara não veio em palavras, mas num movimento decisivo. Ela segurou minha mão com uma urgência que dispensava qualquer negociação, entrelaçando nossos dedos com tanta força que as juntas ficaram brancas, e começou a me puxar em direção ao calçadão. Nós deixamos a areia para trás, abandonando o cenário natural que tinha testemunhado nossa reconexão, e voltamos para o mundo de asfalto e luzes artificiais. Mas dessa vez nada parecia capaz de quebrar a redoma de vidro que havíamos criado ao redor de nós mesmas. Eu a vi pegar as sandálias com a mão livre e continuar descalça, ignorando a aspereza da calçada, guiada apenas pela pressa de chegarmos a um lugar onde não precisássemos dividir o ar com mais ninguém. O trajeto até o meu hotel foi um borrão de luzes da cidade e silêncios carregados de significado. Dentro do táxi, o motorista ouvia um rádio baixo falando sobre o trânsito da Baixada, uma trivialidade que parecia pertencer a outra galáxia. Nós sentamos no banco de trás, separadas por alguns centímetros de estofado cinza, mas conectadas por uma corrente de alta tensão que fazia o ar dentro do carro parecer rarefeito. Eu não conseguia tirar os olhos das mãos dela, repousando sobre o colo. Aquelas mãos fortes e expressivas que minutos antes estavam no meu cabelo. E a memória do toque fazia minha pele queimar sob a jaqueta de couro. A cada poste de luz que passávamos, o rosto dela se iluminava e depois mergulhava na sombra, criando um jogo visual hipnótico. Dandara olhava para a janela, vendo a cidade passar. Mas eu sabia que ela não estava vendo prédio nenhum. Ela estava, assim como eu, antecipando o momento em que a porta se fecharia atrás de nós. De vez em quando, ela virava o rosto para mim, e o brilho predador nos olhos dela me dava a certeza de que eu não estava sonhando, de que a mulher solar tinha decidido incendiar a minha noite escura. Eu me sentia uma adolescente fugindo de casa, com o coração batendo na garganta e a adrenalina correndo solta, misturada com o medo delicioso de quem está prestes a pular de paraquedas, sem saber se o equipamento vai abrir. Quando o carro parou na frente do prédio antigo no Gonzaga, onde eu estava hospedada, a realidade tentou se impor. O letreiro neon piscava com uma letra falhando, e a recepção tinha aquela atmosfera impessoal e fria de todos os hotéis baratos que eu frequentei na vida. Eu paguei o motorista com mãos trêmulas, derrubando uma nota no chão na pressa de sair dali, sentindo-me desajeitada diante da elegância natural com que Dandara deslizava para fora do veículo, segurando os sapatos de salto como se fossem um cetro real. A entrada no saguão foi um choque térmico. O ar-condicionado estava gelado, contrastando com o calor úmido da rua e com o fogo que queimava dentro de nós. O recepcionista noturno, um senhor de óculos grossos, mal levantou os olhos da revista de palavras cruzadas quando passamos direto para os elevadores, e eu agradeci mentalmente pela invisibilidade que aquele lugar proporcionava. Dandara caminhava ao meu lado com a cabeça erguida, ignorando o carpete gasto e a decoração duvidosa, transformando aquele corredor decadente numa passarela de luxo apenas com a sua presença.
O momento mais torturante foi a espera pelo elevador. Nós ficamos paradas, diante das portas de metal escovado, vendo o mostrador digital subir, andar por andar com uma lentidão exasperante. O silêncio ali era diferente do da praia. Era um silêncio acústico, fechado, onde o som da nossa respiração parecia amplificado por alto-falantes. Eu olhei para o espelho na parede lateral e vi o nosso reflexo. Eu, pálida, com o cabelo bagunçado pelo vento e a maquiagem borrada. Ela, imponente, com a pele brilhando e o vestido amassado pelo nosso abraço. Éramos uma pintura abstrata de contrastes. Duas figuras que não combinavam na teoria, mas que na prática pareciam magneticamente coladas. Quando as portas se abriram, entramos na caixa metálica e eu apertei o botão do 7º andar com força excessiva. Assim que as portas se fecharam, isolando-nos do resto do mundo, a gravidade mudou. Dandara não esperou chegar ao andar. Ela se virou para mim e me empurrou suavemente contra a parede do elevador, encurralando-me com o corpo dela. O cheiro dela inundou o espaço pequeno, e eu senti os joelhos cederem quando ela aproximou o rosto do meu pescoço, inspirando fundo, como se quisesse decorar o meu cheiro antes de me devorar. Esse elevador é muito lento. Ela reclamou num sussurro quente contra a minha pele, e eu senti os lábios dela roçarem no lóbulo da minha orelha, provocando um arrepio que desceu até a ponta dos meus dedos dos pés. Eu não sei se aguento esperar chegar lá em cima para te tocar de novo. Aguenta! Respondi, tentando manter um controle que eu já não tinha, segurando a cintura dela para me equilibrar enquanto o cubículo subia. Porque quando a gente chegar lá, eu não vou deixar você sair tão cedo. O dingue do elevador soou como um tiro de largada. As portas se abriram para o corredor vazio e silencioso, e nós saímos apressadas, os passos abafados pelo carpete. A caminhada até o quarto 712 parecia durar uma eternidade, cada metro percorrido aumentando a expectativa do que aconteceria quando a última barreira caísse. Minhas mãos suavam tanto que eu tive dificuldade para encontrar o cartão magnético no bolso da calça, uma atrapalhação que me fez xingar baixinho, o que arrancou uma risada rouca e baixa de Dandara, que estava parada logo atrás de mim, respirando no meu pescoço. Finalmente, a luzinha verde da fechadura piscou. O som mecânico da tranca abrindo soou como música para os meus ouvidos. Eu empurrei a porta, revelando o quarto mergulhado na penumbra, iluminado apenas pela luz amarelada da rua que entrava pela fresta da cortina. O cheiro de quarto fechado e de madeira velha me atingiu, mas logo foi substituído pela presença dela entrando atrás de mim. Eu entrei e me virei rapidamente, vendo Dandara fechar a porta com um clique definitivo e passar a tranca. O mundo lá fora, a festa, o passado, os preconceitos, o barulho, tinha deixado de existir. Agora éramos apenas nós duas, trancadas em 4 paredes, prestes a descobrir se o fogo que sentíamos era real ou apenas uma faísca de verão. Mas quando ela soltou os sapatos no chão e me olhou com aquela intensidade devoradora, eu soube que a casa ia cair, e eu estava pronta para ser soterrada. O clique da tranca girando foi o único aviso antes que a tempestade desabasse dentro daquele quarto pequeno. Dandara não esperou que eu acendesse a luz principal. Ela preferiu a penumbra alaranjada que vinha da rua, transformando o ambiente num cenário de filme noir, onde as sombras dançavam nas paredes. Ela se aproximou de mim com uma determinação que fez meu fôlego travar, e suas mãos buscaram o zíper do meu vestido preto com uma urgência que dispensava qualquer tipo de cerimônia ou timidez. Quando o tecido deslizou pelos meus ombros e caiu aos meus pés, deixando-me exposta no ar-condicionado frio, eu senti uma pontada antiga de insegurança sobre a minha magreza e a minha palidez excessiva, mas o olhar dela varreu meu corpo como se eu fosse a obra de arte mais preciosa que ela já tinha visto. Eu retribuí o gesto, minhas mãos trêmulas tateando as costas dela em busca do fecho daquele vestido amarelo e branco que parecia conter a energia do sol. Quando o tecido cedeu e revelou a pele dela, eu fiquei muda diante da magnificência do que estava na minha frente. Ela era uma divindade de ébano, com curvas sinuosas e uma pele que parecia brilhar mesmo na pouca luz do quarto. O contraste entre nós era violento e belíssimo. Eu, cheia de ângulos,
ossos aparentes e uma brancura quase translúcida. Ela feita de maciez, abundância e uma cor profunda e rica que absorvia toda a atenção do universo. Ali, paradas uma de frente para a outra, éramos o negativo e o positivo de uma fotografia que demorou 3 décadas para ser revelada. Dandara deu um passo à frente, colando seu corpo nu ao meu, e o choque térmico e texturizado foi tão intenso que eu soltei um gemido involuntário, a cabeça caindo para trás. A pele dela era quente, firme e incrivelmente macia, deslizando contra a minha frieza num atrito que gerava faíscas invisíveis, mas palpáveis. Ela me abraçou, envolvendo-me completamente com seus braços e pernas, e eu me senti pequena e protegida dentro daquela imensidão, como se finalmente tivesse encontrado um lugar onde eu cabia perfeitamente. O cheiro dela, agora livre de qualquer tecido, era inebriante, uma mistura de pele, sal e desejo que invadiu meus pulmões e nublou meu raciocínio lógico. Nós caímos na cama de lençóis brancos e impessoais, transformando aquele colchão de hotel barato num altar sagrado onde iríamos celebrar o nosso reencontro. Eu me perdi na geografia do corpo dela, minhas mãos pálidas viajando pelas costas largas, descendo pela curva acentuada da cintura e repousando nos quadris largos que pareciam feitos para serem adorados. Cada toque meu era uma descoberta e uma reivindicação, uma forma de dizer sem palavras que eu amava cada centímetro daquela mulher que a sociedade tentava diminuir, mas que para mim era gigante. E ela retribuía com uma generosidade avassaladora, beijando cada cicatriz minha, cada sarda, cada pedaço de pele que eu passei a vida tentando esconder com roupas escuras. O quarto se encheu com o som das nossas respirações entrecortadas e dos sussurros desconexos, uma trilha sonora muito mais honesta do que qualquer música que eu já tivesse composto. Dandara se moveu sobre mim, e a visão dela pairando no escuro, com os cabelos negros caindo como uma cortina ao redor dos nossos rostos, foi a imagem mais poderosa que eu já presenciei. Ela me olhava nos olhos o tempo todo, recusando-se a deixar que o ato fosse apenas físico. Ela exigia a minha alma, a minha presença, a minha verdade nua e crua. Eu vi nos olhos dela o reflexo da minha própria entrega e percebi que não havia mais roqueira ou sambista ali, apenas 2 mulheres famintas por afeto. A intimidade entre nós fluiu como um rio que rompe a barragem, alternando momentos de fúria apaixonada com instantes de ternura quase dolorosa. O toque dos lábios dela na minha pele causava arrepios que percorriam toda a minha espinha, despertando terminações nervosas que eu nem sabia que existiam. Eu me senti venerada pela boca dela, explorada com uma curiosidade devota que me fez esquecer todas as minhas defesas e vergonhas. Pela primeira vez na vida, eu não me senti um corpo estranho ou inadequado. Eu me senti desejável, potente e inteira sob o toque daquelas mãos experientes. O contraste visual continuava a me fascinar mesmo no meio do turbilhão. Minha mão branca sobre o seio escuro dela parecia uma pintura de luz e sombra, uma afirmação de que a beleza reside na diferença. Eu beijei a pele dela, sentindo o gosto do sal que ainda restava da praia, misturado com o suor doce do nosso esforço, e aquele sabor se tornou a minha nova religião. Dandara gemia meu nome com a voz rouca, e ouvir meu nome na boca dela, carregado de tanto sentimento, curou feridas antigas de rejeição que eu carregava desde a adolescência. O ritmo dos nossos corpos encontrou uma sincronia perfeita, uma dança horizontal, onde ninguém liderava e ninguém seguia. Apenas existíamos juntas no mesmo compasso. Era como se o rock e o samba tivessem se fundido numa batida única, tribal e primitiva, que ecoava nas paredes do quarto e nos nossos peitos. A cama rangia sob o nosso peso, mas o som se perdia no meio dos nossos suspiros e das declarações mudas que trocávamos a cada carícia mais ousada. Eu me sentia queimar de dentro para fora, consumida por um fogo que não destruía, mas purificava. Quando o clímax se aproximou, não foi como uma explosão solitária, mas como uma onda gigante que nos arrastou juntas para o fundo do mar. Eu segurei Dandara com toda a força que me restava, cravando as unhas nas costas dela, enquanto ela me prendia contra o colchão, e nós 2 nos desfizemos ao mesmo tempo.
A sensação foi de dissolução total, onde eu não sabia mais onde terminava o meu corpo e começava o dela, uma fusão espiritual e carnal que me deixou tonta e flutuando. O grito que ficou preso na minha garganta se transformou num suspiro longo e trêmulo, liberando décadas de tensão acumulada. Depois da tempestade, veio a calmaria absoluta. Nós ficamos deitadas, emaranhadas num nó de membros e lençóis, com o suor esfriando na pele e o silêncio voltando a ocupar o quarto. Mas agora era um silêncio preenchido, confortável e feliz. Eu apoiei a cabeça no peito dela, ouvindo o coração dela desacelerar aos poucos, voltando a um ritmo humano, e senti uma paz que eu desconhecia. A mão dela acariciava meu cabelo de forma distraída, e aquele gesto simples, doméstico e carinhoso me desmontou mais do que a paixão avassaladora de minutos atrás. Eu levantei o rosto para olhar para ela e vi que Dandara sorria de olhos fechados, uma expressão de serenidade que a deixava ainda mais bonita. Não havia arrependimento, não havia estranheza, não havia a vontade de fugir que geralmente me acometia depois de dormir com alguém. Pelo contrário, a única vontade que eu tinha era de ficar ali, naquele casulo improvisado e deixar o mundo lá fora se explodir. Você demorou, Silvia. Ela sussurrou sem abrir os olhos, a voz embargada de sono e satisfação. Mas valeu a pena esperar cada segundo desses 30 anos. Eu sorri, beijando a pele macia do ombro dela, sentindo que, pela primeira vez na minha vida nômade e solitária, eu tinha finalmente chegado em casa. 3 meses se passaram desde aquela noite na praia, e o meu apartamento, que antes era um templo de silêncio e tons de cinza, agora vibra com uma energia caótica e colorida que eu jamais imaginei permitir. No canto da sala, o meu amplificador de guitarra divide espaço com um pandeiro e um repique de mão, e a estante de livros, antes organizada por ordem alfabética e melancolia, agora sustenta fantasias de carnaval cheias de lantejoulas que teimam em cair no tapete. Acordar de manhã deixou de ser um fardo solitário para se tornar o meu momento favorito do dia, especialmente quando abro os olhos e vejo o sol invadindo o quarto, iluminando a pele negra de Dandara, que dorme ocupando 70% da cama com seus braços e pernas espaçosos. A nossa rotina é uma partitura complexa, cheia de notas dissonantes que, por algum milagre, criam uma harmonia perfeita. Eu ainda sou a mulher da noite, do café preto sem açúcar e do rock triste, enquanto ela é a mulher do dia, do suco de laranja e do samba enredo cantado a plenos pulmões no chuveiro. Mas descobrimos que o amor não exige que a gente se anule. Ele exige apenas que a gente aprenda a dançar no ritmo da outra. Eu aprendi a gostar do barulho da risada dela, preenchendo os cômodos vazios da minha vida, e ela aprendeu a apreciar os momentos de silêncio contemplativo que eu tanto preciso para recarregar as energias. Não vou mentir e dizer que tudo é fácil, porque o mundo lá fora não mudou só porque nós nos apaixonamos. Quando caminhamos de mãos dadas pela orla de Santos ou entramos num restaurante, ainda sentimos o peso dos olhares tortos, o julgamento silencioso de quem não entende como uma roqueira pálida e tatuada pode estar com uma sambista negra e exuberante. O preconceito, seja pela raça, pela orientação ou pela simples ousadia de sermos felizes aos 45 anos, é uma maré constante que tenta nos derrubar. Mas a diferença é que agora eu não enfrento essa maré sozinha. Eu tenho uma âncora e ela tem um porto. Dandara tem uma forma majestosa de lidar com o ódio alheio. Ela simplesmente levanta a cabeça, ajeita a postura de rainha e sorri, transformando a hostilidade em insignificância. Eu, que sempre fui de briga e cara feia, aprendi com ela que a maior vingança é a nossa felicidade escancarada. Quando alguém olha torto, ela aperta a minha mão com mais força, entrelaçando nossos dedos, como se dissesse que nada daquilo importa enquanto estivermos conectadas. E é nessa segurança que eu encontro a coragem para sair da minha caverna e enfrentar a luz do dia sem medo de me queimar. As minhas composições mudaram. As letras ainda são intensas, mas perderam aquele gosto amargo de solidão irremediável. Outro dia, peguei o violão e toquei uma balada nova para ela, uma música que falava sobre encontrar o verão no meio do inverno, e vi Dandara chorar emocionada no sofá,
com aquela vulnerabilidade que ela só mostra para mim. Saber que eu sou o lugar seguro dessa mulher tão forte, o colo onde ela pode desabar e tirar a coroa pesada que carrega, é a maior honra que eu já recebi na vida. Nós ainda brigamos, é claro. Geralmente porque ela deixa as toalhas molhadas em cima da cama, ou porque eu esqueço de ir aos eventos sociais da escola de samba. Mas até as nossas discussões têm um fundo de afeto, uma certeza implícita de que vamos resolver tudo antes de dormir, porque a ideia de passar uma noite longe daquele calor humano se tornou insuportável para mim. O amor improvável que nasceu de um reencontro casual provou ser a estrutura mais sólida que eu já construí, sustentando tudo, desde as crises existenciais até as contas no fim do mês. Ontem à noite, ficamos na varanda olhando o mar, o mesmo mar que testemunhou o nosso primeiro beijo, e eu percebi que não sinto mais inveja da alegria dela. Eu não preciso roubar a luz dela, porque ela me deu a chave do interruptor. Nós somos o contraste que deu certo. A prova viva de que a física do amor não segue regras lógicas. Eu olho para as nossas sombras projetadas no chão, misturadas numa forma única, e entendo que levamos 30 anos para nos encontrar porque precisávamos estar prontas para suportar a intensidade desse encontro. Eu não sei o que o futuro guarda para uma cantora de rock em fim de carreira e uma professora de samba recém-divorciada, mas, sinceramente, eu não me importo. Enquanto eu tiver o som da respiração dela ao meu lado e a certeza daquele abraço que junta todos os meus caquinhos, eu sou capaz de enfrentar qualquer plateia e qualquer tempestade. A vida finalmente saiu do tom menor e entrou numa tonalidade maior, vibrante e cheia de possibilidades. Acho que no fim das contas, a garota gótica e a rainha da bateria sempre estiveram destinadas a tocar juntas na mesma banda. O nosso amor é a música mais bonita e complexa que eu nunca escrevi, mas que tenho o privilégio de viver todos os dias. E se alguém achar ruim, que tape os ouvidos, porque a gente não pretende baixar o volume tão cedo. E agora, falando diretamente com você, que acompanhou a nossa história até aqui, eu queria te fazer um pedido com todo o carinho. Se a jornada de Silvia e Dandara tocou o seu coração de alguma forma, considere se inscrever no canal para não perder os próximos capítulos de outras vidas emocionantes. E se você puder e quiser apoiar ainda mais o nosso trabalho, torne-se um membro do canal. Além de nos ajudar a continuar produzindo, você ganha acesso antecipado às histórias e nos ajuda a manter esse espaço de amor e diversidade vivo. Obrigada por nos ouvir e até a próxima melodia.